Fala pessoal, tamo junto pra mais um vídeo, se inscreve aí no canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário, ativa o sininho de Belém que isso ajuda muito aqui no nosso trabalho, tá? Você que tá pensando em comprar materiais esportivos, passe lá na Centauro, use o cupom donate beleza? Tênis de academia, roupa, o que você precisar tem lá na Centauro e os produtos entregues, vendidos e entregues pela Centauro, você vai ter mais 10% de desconto se usar o meu cupom Donate Também tomei a liberdade de criar uma página dentro da Centauro só com ofertas do Palmeiras, tanto da linha atual. Quanto da linha passada que já estão com desconto, que já estão com precinho, e se usar o meu cupom você vai ter mais 10%, tá? Inclusive aqui sugestões, ó. Camisa de treino dessa temporada. Essa jaqueta também é dessa temporada e é muito legal. Então dá um, dá um clique aqui no link da descrição. Vai lá na página que eu montei do Palmeiras. Encontra lá as ofertas que você está buscando. Algumas já têm desconto e usando o meu cupom tem mais desconto ainda. E se não são itens do Palmeiras que você está buscando agora, qualquer produto lá no site que for vendido, entregue pela Centauri, é só usar o cupom Donati que você vai ter 10%, beleza? Então, vai lá. Aproveita, faz e me abraça, beleza? Ó, amigos, falar sobre uma notícia aqui. São notícias boas, né? Mas que geram aquelas dúvidas. Pelo menos na minha cabeça geram, então quero compartilhar com você. Acredito que na do Abel também. Talvez menos, né? Por estar tá lá no dia a dia, por estar tá lá nos treinos. Talvez ele tenha menos dúvidas do que nós. Mas enfim, vamos lá. O Palmeiras é, teve uma maré de azar recente aí que perdeu é, jogadores importantes, né? Perdeu grandes nomes dentro do seu elenco. Se fossem em temporadas passadas, a gente tava, ó. Porque já, já tiveram anos em que o nosso banco ou era formado só por garotos que não tinham tanta experiência, ou por jogadores que tinham um nível muito abaixo dos titulares. Então você via no time titular uma. É, uma você tinha uma confiança no time titular, mas quando precisava mexer, quando precisava mesclar, quando precisava trocar, o um nível caía demais. Para essa temporada, a diretoria foi muito bem ao mercado, o Palmeiras montou um time forte, tanto que assim, pô, a gente perde o Piquerez, mas está tranquilo porque tem o Vanderlan. Tem o Caio Paulista ainda como uma segunda opção. Pô, você perdeu aí o Mike, tem o Rocha, tem o Diay. Ah, se você perde o Zé Rafael, você tem o Rios, para alguns o Rios até é titular nesse momento. Aí você tem o Fabinho, você tem o menino ainda para é, compor aí as posições de volante. Pô, se você não tiver o Veiga, você vai ter o Maurício, cara, que era titular do Internacional, dos principais jogadores. Você tem o Rômulo também, jogador que tem bastante potencial. A gente perdeu o Estevam, cara. A gente perdeu o Estevam, puta jogador, tem sido um dos melhores nomes aí. É, do, do Palmeiras no ataque, mas aí você tem o Dudu, você tem o Lázaro voltando de lesão, você tem o Rony, você tem o Felipe Anderson, cara. Então, assim, o time cresceu muito de qualidade e oferece ao Abel é, opções muito boas, né? Então, assim, é, por mais que a gente esteja relativamente tranquilo pelas lesões que a gente teve aí, pelas perdas de atrás que a gente teve, é, o Piquerez eu acho que é o que vai demorar mais pra voltar, porque tem gente até dizendo que ele perdeu a temporada, cara. Pelo menos do que eu ouço falar de Menisco, né? Das lesões aí que eu já vi e tudo mais. Menisco geralmente um mês, um mês e meio, né, para recuperar. Eu não sei o que aconteceu com ele, não sei qual foi o grau dessa lesão, mas não sei. Né? Dizem que ele até pode perder a temporada, então talvez ele, ele demore mais tempo. O Mike também, né, foi edema na coxa, a lesão muscular é meio chata, depende do grau, não dá para saber também porque o Palmeiras não divulga. Então a gente fica meio no escuro, mas acho que são os dois que vão demorar um pouco mais. O Piqueires ainda mais do que o Mike, na minha opinião. Estevam e Murilo devem voltar rápido, até porque o Murilo foi só uma lesão. Foi só uma torção de tornozelo. Talvez ele fique fora desse jogo contra o Fluminense. Quem sabe contra o Vitória ele já volta a ser opção. Assim como o Estevão, né? O, o Massini trouxe a notícia de que ele já deve ser relacionado para o jogo contra o Vitória. O, o Estevão também. Apesar de ter um. Ter, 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 o lance plasticamente ter sido muito feio, né? Ele teve uma torção de joelho e de tornozelo, mas. É o que eu falei, cara. Saiu andando. Não pareceu ter sido nada assim é, tão sério quanto a imagem poderia sugerir e o sentimento de dor dele ali no momento, né? Tava doendo para caramba ali, é, mas aí saiu andando, saiu mais tranquilo, deu uma é, tranquilizada em relação ao grau dessa lesão. Pode ser que o Murilo e Estevão este, o Estevão... Murilo e o Estevão... estejam à disposição contra o Vitória. E aí, quando a gente fala de zaga, talvez a zaga hoje seja o o setor em que o reserva não corresponda tanto ou não tem um nível semelhante ao titular. A gente tinha o Luan como uma opção de banco que mantinha o nível dos titulares. É, Agora a gente não tem, tem o, o, o Vitor e tem o Naves, que são jogadores de muito potencial. Mas imagina assim: se pro jogo contra o Flamengo, pro jogo contra o Botafogo, de Libertadores, você não tem Gomes ou Murilo. Vai colocar uns dois garotos, eles têm muito potencial, eles jogaram muito bem quando tiveram a oportunidade, mas a gente ainda não sabe o que esperar. Né? Então o Murilo, eu considero que a partir do momento que tá pronto, volta pro time. Mas o que falar sobre Vanderlan e sobre Dudu, que estão recebendo chances no lugar de Estevam e de Piqueires. Como eu falei, o Piquerez ainda deve demorar, então o Vanderlan pode é, tomar conta da posição aí e, e mostrar seu futebol. Na né? hora do Vanderlan se soltar, quem sabe ganhar essa vaga do Piqueires? Não sei. Em relação ao Dudu, eu, é, é, vai ter essa briga com o Estevão, porque o Estevão vinha sendo o principal jogador do time no ataque. Sofreu a lesão, o Dudu se tornou titular, apesar de não estar na condição física ideal. Só que você vê uma melhora gradativa do Dudu a cada jogo. Mais solto, driblando, arriscando cruzamentos, arriscando jogadas, é, mostrando até que ele já tá né, bem fisicamente, até psicologicamente, porque essa é só uma lesão que também mexe com a cabeça, né? Você fica meio inseguro de fazer movimentos. Aí a pergunta é: se o Dudu continuar sendo titular, quando o Estevão voltar, como é que é? O Estevão já volta tomando a posição do Dudu? Ou o Dudu é titular pela experiência? na grandeza dos jogos que a gente vai enfrentar em Copa do Brasil e Campeonato, é, Copa do Brasil e, e Libertadores. O que você acha, cara? Eu quero saber de você, porque eu fico dividido nessa. Por mais que o Estevam seja o melhor jogador aí do ataque nos últimos jogos e tá fazendo uma temporada muito boa, e se o Dudu voltasse o Dudu que a gente conhece? Como é que fica essa questão? É difícil, mas é uma decisão muito boa, porque isso mostra que o elenco se qualificou e que, cara, independente independente do jogador que o Abel colocar ali, o cara vai render, porque não é só um elenco recheado em opções, mas é um elenco que com certeza vai colocar pressão nos titulares, né? Quem estiver no banco vai receber chances no Campeonato Brasileiro muito muito provavelmente, vai receber chance de entrar no decorrer das partidas. E o titular vai precisar ralar pra caramba para manter o seu status titular. Então aquela competitividade que o Abel e parte da torcida sonhava tanto em ter dentro do elenco, e por isso batia tanto na tecla: contratação, contratação, contratação. Hoje faz total sentido. Por isso que a gente reclamava tanto, por isso que a gente exigia tanto que o Palmeiras fosse ao mercado e reforçasse o seu elenco de maneira homogênea, para que os reservas. Tivessem níveis semelhantes aos titulares e incomodassem os titulares. E aí, joga a bucha na mão do treinador. Quem é que vai jogar? É Dudu ou Estevão? É quem tiver melhor, e quem tiver melhor, quem ralar mais. Então, esse vídeo aqui. é Primeiro que eu quero saber a sua opinião, tá? Tô fazendo de curiosidade mesmo. Você colocaria. Para essa sequência, né? De Libertadores Copa do Brasil. O Dudu seria o seu titular ao lado de Felipe Anderson e Flaco. E Veiga, né? O quadrado ali da frente. Ou você sacaria o Dudu? Colocando ele nos jogos do Campeonato Brasileiro, no elenco reserva, e, e obviamente que entrando no segundo tempo quando tiver a oportunidade no, nos jogos de mata-mata, ou você é, manteria o Dudu como titular? Eu não sei agora se eu me embananei na fala, mas enfim, você continuaria dando oportunidades para o Dudu devido à experiência dele, ou não? O Estevão tá de volta, esse moleque precisa jogar. Quero saber a sua opinião, hein? Quero saber a sua opinião. Comenta aqui para mim. Tamo junto, um abraço, valeu e fui.